Entramos no sexto domingo do tempo de Pentecostes. E se eu perguntar para vocês o que aconteceu essa semana, acho que todo mundo ia dizer muito frio, né? Muito frio em todo lugar. E a gente viu coisas assim comoventes. Muita gente doando roupa às pessoas que não tinham, cobertor, uma fila enorme na Praça da Sé para entregar cobertores para a população de rua que tinham sido doados. A catedral colocou colchões dentro da catedral. A Igreja da Reconciliação tirou todos os bancos e pôs colchões para os moradores de rua. Muita gente preparou sopa, comida quente e está oferecendo. Então é o que a gente pode celebrar desse acontecimento. Mas por outro lado, é intolerável que tenha tanta gente na rua, perto de 40 mil pessoas aqui em São Paulo. E tem gente que diz, ah, mas eles não querem ir para a briga. Na cidade tem 15 mil abrigos, faltam 25 mil e cada vez mais tem famílias e abrigo, maioria para homens, um pouquinho para mulheres e para famílias deve ter 30, 40 abrigos, mas a gente tem que multiplicar. Hoje na rua tem pai, mãe e filha, crianças pequenas na rua, então isso é intolerável. Como intolerável também a disparada dos preços, que as pessoas não conseguem mais pagar a conta da luz, da água, comprar comida, nem falo de aluguel. Então a gente vê que nesse momento que o Evangelho de hoje fala da paz, que paz que nós estamos promovendo? É uma paz que começa pelo atendimento daqueles que, aos quais falta tudo. Então Jesus diz assim, olha, eu não quero o coração de vocês angustiado. Eu dou a paz, a minha paz não é a paz do mundo. Qual que é a paz do mundo? Ah, eu ponho um monte de polícia e tem paz, né? Eu faço a guerra e tem paz dos cemitérios, né? A gente está com frio, nós estamos com uma guerra. Mais de quase 8 milhões de pessoas já fugiram da Ucrânia. A gente tem que celebrar que estão recebendo. E correndo na Polônia, todas as casas religiosas abriram as portas para acolher, famílias estão acolhendo. Mas não é isso que nós queremos, que tenha esse tipo de guerra que destrói. Então nós temos que perguntar, como é que a gente constrói essa paz que o Cristo propõe? Eu penso que a primeira coisa no nosso coração é arrancar qualquer semente de ódio, né? Deixar entrar no nosso coração a busca do bem de todos. Isso significa que eu não vou excluir ninguém. Não posso dizer, ah, esse eu acolho, mas aquele lá eu não gosto. Não, acolher a todos, respeitar a diferença. Né? Nós temos também que não fomentar nada que desune, nada que cause divisão. E aí nós podemos acolher a promessa de Cristo no Evangelho de hoje, onde ele diz, né? Eu vos dou a minha paz, quem me ama, acolhe a minha palavra, o meu caminho. O Pai também vai amar, e nós viremos e faremos nele a nossa morada. E para isso ele promete, eu não deixo vocês órfãos, eu vou enviar o meu Espírito, o Espírito Consolador, o Espírito que vai ajudar vocês a encontrar o caminho em qualquer situação.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.